Antes de fazer o curso do Vinícius Marinho, eu confesso que a minha vida financeira era meio bagunçada. Eu não fazia, por exemplo, o controle dos gastos mensais, não planejava orçamento para o próximo mês, a minha carteira de investimentos era bem desequilibrada. Eu tinha mais investimentos em fundos imobiliários, menos em ações, uma hora investia em renda fixa e não investia nos outros tipos de investimentos. E, enfim, esse curso ele vem justamente para me ajudar nessas questões. Com ele a gente aprende a manter equilibrada a sua carteira de investimentos, você aprende a fazer o controle dos gastos mensais, a planejar o seu orçamento. Ele disponibiliza planilhas do Excel que te ajudam muito nisso, muito fácil de usar. É um curso bastante didático, muito simples de entender. O Vinícius ele passa os conteúdos de forma muito clara e objetiva, então não precisa ter medo do que vem pela frente, porque eu garanto que é um curso sensacional e que qualquer um pode aprender a investir corretamente. Você que ainda que não fez o curso, que pode fazer sem medo, você vai aprender muito sobre investimentos, tá? E vale muito a pena mesmo. Sobre o valor do curso, no meu caso, para mim teve custo zero, considerando o valor que ele agregou na minha vida. Eu fiquei muito feliz, muito satisfeito e eu tenho certeza que agora eu estou na rota da riqueza realmente.